Naviraí, Léo Matos, faz uma pergunta para nós nesse momento. É caloroso, efeito do Alex, é feito o prefeito Calma dos anos aqui na casa. Senhor presidente, foi muito bom hoje. Até porque o Bernal agradece, que hoje esqueceram do Bernal, né? Hoje o Bernal ficou. E eu vou ler aqui, senhor presidente, entendo. Ah, senhor presidente, entendo. Requeiro a mesa com base no regimento e após ser ouvido no plenário, seja encaminhado nessa casa, nem votem contra aprovações a época.